Você, como ciclista, o que você acha que está acontecendo aí nessa rua, aí, nessas condições que contra a chuva? Que rua é essa aí? Sim. Tá horrível, né? Cheia de buraco, os carros tudo coisa na lei, não pode passar de bicicleta. Isso. Já vários dias parou a chuva e continua. Vários dias e continua desse jeito. Não só aqui, como outros lugares na Santo Eduardo. Tá horrível. Horrível. Tá horrível. Fazemos todo o seu tratamento. Prótese, extração, canal, limpeza, clareamento, restaurações e muito mais. Esperamos que pode vir. Floresta e Torria. Clínica Odontológica. Próximo. E a senhora acha dessas condições que está se acontecendo essa rua? Rapaz, essa rua aqui, ela tem esse buraco todinho, não vem ninguém ajeitar essa rua aqui, não vem ninguém olhar essa rua aqui. Eu não sei o que é que os prefeitos estão achando disso, porque querem ganhar, querem voto, e ninguém não vem ajeitar, não fazem nada. Aí no dia, aí que estão armando... O prefeito Rui Palmeira ajeita isso aqui, ó. Ele ganha pra isso. Quando é no dia de voto, aí ando nas portas, ando fazendo, pegando nome, ando fazendo um monte de coisa e não fazem nada. Não olham pros pobres, só querem ganhar.